Começando mais um vídeo para vocês e pro canal, pessoal. Mostrar meio suculenta, os arranjos que eu fiz. Comenta aí, pessoal, se vocês gostaram. Cactos e suculentas. Ficou lindo. Todos. Vou mostrar, tem bastante hoje para mostrar para vocês. Primeiro eu vou começar por esse daqui, ó. Tá aqui no canto, ó. Do chinelo. Tem mais de chinelo para mostrar para vocês. E comentam aí, pessoal. Se vocês gostaram. Olha aqui, pessoal. Esse daqui, que lindo. Que eu fiz, ó. Tirei às 11 horas, que já tava feia. E coloquei os potinhos. Aqui nos potinhos de molho de tomate elefante, pessoal. O que vocês acharam, pessoal? Olha que lindo. Eu amei esse arranjo. Olha, pessoal. Acho que deu pra vocês verem, né? Olha. E é com pote de sorvete. Deixa eu dar uma pausa que os cachorros estão loucos. Pessoal, vamos ver se eu consigo terminar de gravar pra vocês, que esses cachorros hoje estão demais. Mas eu tenho que fazer o vídeo pra vocês, olha aqui. Esse arranjo que eu fiz. Quer ver os outros do chinelo aqui pra vocês verem que lindo. Pessoal, que tá frio. Eu tô com essa blusona aqui porque tá muito frio. Olha, pessoal. Esse aqui também é do Crocs. Aqui atrás tem mais, olha. Dá pra vocês. Aqui embaixo tem mais cacto. Deixa eu botar aqui pra vocês verem, pessoal, olha. Quanto cacto. Ai, a pitula tá subindo aqui em cima de mim, não dá nem pra ver. Olha, pessoal. Tem mais isso daqui. Olha que lindo, pessoal. Tá no Crocs também, no chinelo. Comentam aí, pessoal, se vocês gostaram dos meus arranjos. Aqui tem mais suculentas. Vou levar vocês pra ver as outras suculentas. Aqui tá o outro chinelo, né, que eu já mostrei no começo. E o arranjo. Pessoal, foi bem facinho para fazer esse arranjo. Vou mostrar aqui agora os cactos para vocês. Olha aqui, ó. Esse também que nós plantamos junto, pessoal. Aquele bem pequenininho que tá ali é a orelha de Mickey. Que eu ganhei a mudinha e plantei ali. Aqui tem mais suculenta, pessoal, ó. Várias suculentas. Aqui tem mais cacto. Só que nasceu esse pé de tomate aqui, pessoal. Não tive coragem de tirar, que tá muito bonito. Aqui tem mais. Olha o cacto aqui, ó. Pessoal, deixa no comentário aí se vocês gostam de cacto e suculenta. Aqui tem vários cactos e suculentas. Aqui mais o arranjo que eu fiz. Cactos e suculenta. Aqui os da bota, como é que tá, pessoal? Que vocês perguntaram pra mim como é que tava, ó. Deixa eu chegar bem pertinho aqui pra vocês verem. Olha. Estão vendo, pessoal? Eu não tô vendo nada. Viram, pessoal, contas? Cheio de cactos e suculentas. Vou mostrar mais aqui pra vocês. Não acabou ainda, não. Tem vários. Olha, pessoal, esse aqui é das 11 horas. Que eu mudei pra cá, que tava naqueles potinhos lá de molho de tomate. As outras botas estão aqui, ó, no canto. Olha como é que estão aqui, suculentas. São todas bonitas.
Tem várias suculentas. Aqui tem mais cacto. Esse é o cacto monstro, olha que grande que tá. Deixa eu vir daqui pra mostrar, pessoal, olha. O tamanho que ele tá. E os castelinhos também, tá lindo, ó. Esses aqui são os castelinhos. Mais suculentas. Pessoal, que tá uma bagunça, que eu não tenho onde plantar mais. Olha. Tá cheio de suculentas, pessoal. Aqui também tem mais, olha, pessoal. Mais suculentas. Aqui tem mais cacto, suculentas também. Cactos com suculentas. Olha essa daqui que linda. Bem grande. Lá no fundo tem mais, pessoal, olha. Se está dando para vocês verem, deixa eu vir daqui. Vou mostrar para vocês. Aqui tem várias. Tô do outro lado, pessoal. Essa é minha Jade. Estão vendo, pessoal? Essa é a Jade.